rodoviária e adivinha quem eu vim encontrar. Vou mostrar pra vocês uma das meninas que vão viajar, né, comigo também, enfim. E ela foi pegar uma comidinha, a gente colocou aqui as coisas, achou um cantinho pra sentar, pra tomar um café. E aí já a gente vai pra parte de baixo, que é onde ficam os ônibus. É, a passagem pra Campos nessa época eu acho que pode variar, né? Porque no início do mês, quando eu vi, ela tava R$61. E aí quando eu comprei semana passada, ela tava R$64. Então eu acho que dependendo do período do ano, deve variar esse valor da passagem. Mas deu mais ou menos R$64 pra ir e pra voltar. E eu acho super tranquilo, gente, de ônibus, porque a gente sabe que Campos do Jordão é muito caro essa época, né? Tem, tipo, estacionamento, gasolina. Então, no final, a gente, fazendo uma conta bem por cima, de ônibus ia ficar mais barato do que de carro pra gente ir, sabe? É, porque a gente ia ter que, no final, ir com dois carros por conta das malas. Gente, olha com quem eu tô, enfim. Ó, foi pra fazer um lanchinho agora, né? Tadinha, tava com fome, acordou muito cedo. Eu ainda acordei mais tarde do que você, né? A gente, as nossas malas. Eu ainda ganhei o tamanho, a minha ainda ganhou. E olha que eu sou famosa por... Eu também. Gente, nem mal chegamos no ônibus. Já tá pronta pra dormir, já. Mas a máscara tá em dia. Eu vou beijar a minha cara, a minha bolsa. A bolsa. Olha o que eu fiz. Que tristeza. De tecido, não é? É tecido, né? É. Chegamos. A gente já tá passando frio. Nossa, tá muito frio. E a gente tá esperando o Uber. Já ele chega. Aqui fica o banheiro social. Logo na entrada aqui tá minha mala, que eu acho que eu não vou conseguir fazer isso que a gente tá fazendo. Amiga, quando for a sua, como eu sou uma pessoa bondosa, eu tenho te ajudando a puxar. Ah, você tá falando que eu sou ruim? Mas você foi na frente desesperada? Olha, vocês estão vendo, né? A amizade de centavo. E aí aqui temos a cozinha bem equipada, ó. Já tem até um negocinho de fundir aqui. Micro-ondas. Ela já tinha falado que era bem equipada. Aí temos uma mesa, prateleira aqui. Aí tem umas cadeirinhas e tal. Gente, é muito lindo. Olha essa salinha, que graça. Tem TV e uma varandinha aqui. Nossa, o condomínio em si, o prédio, é muito lindo. E olha a vista, né? Aqui essa parte de baixo acomoda até 6 pessoas, tá? Conseguiu. Gente, olha essa escada. Deus me livre, morri de medo de subir, morri de medo de escada. Olha o quarto, que gracinha. Tem um banheiro aqui também, ó. Um banheiro bem grande, ó. Espaçoso. Deixa eu acender a luz pra mostrar pra vocês. Eu não vou subir minha mala pra cá, porque não tem chances. Olha, é bem grande mesmo o banheiro. Ai, olha, ela já deixou montadinho. Ela falou pra mim que já ia deixar tudo montado. Olha que legal. Tem a bicama, aí ela colocou uma cama aqui, outra aqui. E ó, a vista também. Ali, que gracinha. E aí temos uma cama de casal. É isso, aqui em cima. E eu vou ter que colocar minha mala aqui embaixo mesmo, gente. Porque, assim, como que sobe isso aqui? Não sobe, né? Vou ter que colocar essa mala ali no cantinho. Ou eu montei um outro cantinho aqui pra quem quiser usar, ó. Pra pôr a mala escondidinha, que não acabe com o vídeo de ninguém. Mas eu vou pôr ali no cantinho minha mala e é isso. Vou ficar aqui nesse cantinho. Tu faz academia e tá morrendo numa caminhada de 10 minutinhos até ali. Fomos andando, dá pra ir andando até o centro de Capivari do Airbnb que a gente tá. Compramos meia calça. Desistimos. Desistimos da meia calça fio 20, porque assim... Não tem como. Não tem como. Tá muito e caro. Aí a gente comprou... Eu comprei a 40, você comprou a 80, né? Eu comprei 40, mas ela tem proteção térmica, minha. Duas roupas. E duas roupas. Essa e uma roupa. É, mas ela tem proteção térmica, então é 40, mas não é, né? Assim. Já estamos... Ah, eu não mostrei as meninas, né? Vou mostrar pra vocês. Já estamos arrumando, porque vamos sair pra jantar. A ideia nem era usar esse casaco hoje, mas tá bem frio, viu? Aí eu tive que mudar, mudanças de planos, mudei o look aqui, mas deu tudo certo. Quem tá aqui gravando... Chegou uma das pessoas da viagem, a gente tá vendo, a gente tá se achando aqui uma posição legal pra gravar. E a Tata aqui, aí as meninas estão lá, a Thaís tá lá em cima que eu ainda não mostrei pra vocês, uma correria. Os looks, vou mostrar de cada uma. Nossa, eu amei. Mostra o seu, amiga, de frente. E o da Thaís escondeu. Tá tímida, tá tímida, tá tímida. Aí eu amei, azul. E eu?
Viemos comer um food. Qual que é o nome daqui, amiga, mesmo? Não é Rostier. Rostier, talvez. E olha que legal, gente. É o rodízio, né? Que é R$129,90 antes das 7h30. Aí vocês têm que descobrir qual que é o dia, porque... Segunda a quinta. E aí a gente paga esse valor, vem já de carne e queijo, que tá aqui, ó, queijinho, vem os acompanhamentos. E também é, vem o de doce, que ainda vai vir, né, de chocolate. Olha que legal, vem as batatinhas, goiabada com queijo. E não sobrou nada, eu ia mostrar os de doce. Tem uma uvinha, tem... Mas, gente, maravilhoso. Nossa, muito bom. Bom dia, diretamente aqui do espelho. Mais um dia aqui em Campos, tava me arrumando pra gente sair. Hoje a gente vai num lugares bem lindos. Hoje a gente vai ser bem turística. Aí a gente vai em vários lugares. E aí eu vou postando aqui pra vocês, né? Aliás, no Instagram eu tô postando em real time, né? E aqui eu tô juntando alguns takes. Tá fazendo o meu Babyliss aqui, maquiando. Agora eu tô pronta. E vou gravar um Rumice comigo. Ainda não sei se eu vou liberar no meu Instagram, na outra rede. Ainda não sei muito bem, mas vou gravar. O importante é gravar, né, gente? Depois a gente decide, né? Vou postando as dicas, valores aqui pra vocês, né? Estamos indo numa cafeteria linda agora, todas prontas. Meu Deus, a gente não toma café ainda. Aí depois o nosso humor vai melhorar, juro. Chegamos na cafeteria Sansouci. Maravilhosa, gente. As meninas estão aqui. Aqui é a entrada dela. Linda, né, gente? Olha isso aqui. Surreal, pessoalmente. É ainda mais bonita. Estamos aqui fazendo o nosso pedido. Olha que lindo. Agora estamos indo ali, ó, nos guarda-chuvinhas. Chama Galeria Vila Capivari. Ah, é só tipo uma passarela assim mesmo. Estamos prontas, voltamos aqui. Tá, acho que tá gravando aí. Voltamos aqui pro Airbnb, nos arrumamos. E estamos indo ver o pôr do sol agora. Que ainda não é, né? Porque ainda é 3 horas da tarde, mas já dá pra aproveitar. Viemos fazer um almojanta aqui no Dom João. Dom João? Dom João. Dom João. Tá o nome ali, eu tô perguntando. Aqui, vou mostrar, cada uma pediu. Aqui foi risoto de fungi. Nossa, perfeito. Dela tá uma cara muito bonita. Eu pedi o de ravioli, que a Tha falou pra mim que é maravilhoso. E esse aqui é de mussarela de búfala. Amiga, que chique o seu risoto de macarrão. Olha o tamanho. Até gaguejei, olha o tamanho do camarão. Sim. Meu Deus. E a Tha. Amiga, o meu é uma massa com ufa. Ufa? É que você é uma opção, é uma opção, né? Nossa, é novo pra mim também. Gente, o tamanho desse prato, eu não vou aguentar comer tudo isso, não. Voltamos para o Airbnb. Aliás, vou deixar o link dele pra vocês no box de informação, porque ele é muito bem localizado. Ele fica a uns 5 minutinhos do centro de Capivari. Você pode ir andando, é uma reta, literalmente. Ontem mesmo a gente foi lá no centro jantar e a gente foi a pé. Não precisou nem pegar carro, nem Uber, nem nada. Dá pra você ir andando. Aqui na rua tem até um prédio mais pra frente, que é até mais perto ainda do centro de Capivari. Mas muito bem localizado. E o único defeito desse Airbnb é essa escada mesmo, caracol, porque assim, impossível subir com uma mala gigante igual eu trouxe, então ela ficou aqui embaixo, porque eu falei assim, até dava pra eu subir fazendo um esforço com ajuda, mas eu preferi deixar ela quietinha aqui, e porque eram poucos dias, a gente já vai embora amanhã, então, mas calma que amanhã ainda tem roteiro, tá gente, a gente vai embora amanhã, mas ainda tem coisa pra mostrar aqui no vlog pra vocês. Eu trouxe do meu restaurante uma sobrinha, não aguentei, tão grande, gente, você viu o tamanho do prato? Muito grande. Ainda trouxe um fundi, porque eu não ia ficar sem comer um fundi aqui em Campos, né. A gente sabe que é um pouquinho mais caro, mas é tão gostoso o chocolate aqui, né? E aí eu trouxe uma marmitinha, como vocês podem ver. Tanto trouxe, tem marmita pra lanche e pra docinho. E a gente também foi lá na cafeteria, sobrou também bolo que a gente deixou pro café da manhã, de amanhã. E é isso, agora a gente vai trabalhar um pouquinho. A gente tem uma publicidade pra gravar que a gente fechou em conjunto, né? A Thaís fechou essa publicidade pra todas nós, amei. A gente vai gravar agora com uma marca incrível, que eu ainda não conhecia. Tô testando agora, comecei a testar. A gente preferiu gravar hoje pra ir testando os produtos, né? Pra ver se faz sentido também, né, gente? E eu tô apaixonada. E agora eu acho que eu vou dar uma organizada na minha mala ali, que tá assim, do avesso. E a gente tomar um banho, colocar um pijama quentinho e
fazer um skincare. É isso. Bom dia, gente. Hoje é quarta-feira, acordou chovendo em Campos. A gente já tinha visto que hoje o dia ia ser 90% de chance de chuva. E amanheceu chovendo, já começou ontem à noite. Olha a vista aqui do Airbnb, que linda. Não sei se eu tinha mostrado pra vocês. Agora eu tô arrumando um cafezinho aqui. Ontem sobrou umas comidinhas. E aí eu coloquei aqui na mesa, coloquei o chá, os pratinhos pras meninas. E tô esquentando uma aguinha pra fazer o chá. Eu não tomo chá, mas tô esquentando pra elas, porque eu sei que elas gostam. Olha o meu look. Roupão com pijama. Um momento triste chegou, gente. Tamo indo pra casa. Olha que lindo esse casaco. Tá. E o colete, né? Que tá por baixo. Olha isso. Gente, aí vocês vão ter que ver no Instagram dela, tá? O arroba. Você já postou lá. E ó, gente, as malicuias pra voltar pra casa. A minha tá ali pra fechar. Que a gente vai indo depois, um pouquinho depois, por causa do ônibus. E aí agora a gente vai naquela fábrica que eu falei pra vocês. Aí a gente vai aproveitar pra comprar as lembrancinhas por lá também. E comprar os chocolatinhos que a gente merece, né? Deixa eu mostrar o meu look. Ah, ele... Eu acho que vocês conseguem ver assim, né? Eu tô com o look todo da LV. O coletinho, aí eu coloquei uma blusa de gola alta e joguei um blazer por cima. Porque hoje tá assim o clima lá fora, chovendo. Ó, gente, a Thaís tá aqui. Você não tem YouTube, né, tá? Eu até tenho. Vamos incentivá-la pra fazer. E aí a gente veio na fábrica de chocolate. Eu vou colocar o nome aí pra vocês. Gente, eu provei um ali na porta, maravilhoso. E aí aqui tem assim, um mundo, uma infinidade de vários jeitos de chocolate. E ó, o valor é melhor, sabe? Aqui na fábrica. Eu gostei muito. Vlog do vlog. Aqui no Pastel Maluf, eu não vou comer, gente, porque eu tenho um pouquinho da massa de ontem. Aí eu vou almoçar lá no Airbnb, mas eu vou mostrar pra vocês, porque eu tô bem curiosa. O mundo fala que é gigante, né, o pastel. Quanto? 39? Nossa, tem muita opção. Nossa, tem muita opção. Gente, vou mostrar o da Thay, porque eu não pedi, né? Eu não achei tão grande, porque a massa, ela é fina. Eu acho que não enche tanto. É. As coisas já estão prontas. Já estamos nos despedindo. Realmente hoje tá muito frio, gente. Eu tô assim congelada. De verdade, a gente vai tentar adiantar o nosso ônibus, que as meninas já foram embora. Eu pensei que elas iam ficar mais. E aí elas já foram embora e nosso ônibus é só 3h30. Então a gente vai tentar sair daqui agora 1h30, que tem um ônibus. Vamos pra rodoviária, porque não conseguimos contato com eles. Então a gente vai tentar pessoalmente.